E aí, manos, de boa, eu sou o que trazendo pra vocês mais um vídeo. Manos, hoje eu tô trazendo pra vocês um vídeo muito feliz mesmo, que é uma nova foto da Pulsar Gamesoft, mano. Onde eles colocaram uma foto aí, como vocês podem ver aí na tela do game aí, o caminhão passando debaixo da ponte aí, já com umas carlotinhas, carguinha de madeira em cima. Galera, muito top mesmo. E na legenda dessa foto está assim... 99,99%, galera. Como vocês podem reparar, a tela já tem todos os ícones, a tela já tá prontinha, não tá mais aquela bagunça igual tava quando eles estavam fazendo a beta. Demorou, galera? Tem ali já o ícone de volante, de buzina, de iluminação, né, dos faróis frontais do caminhão, acelerador, freio. E galera, o que que a gente tira disso, mano? Muita demora, muito tempo aí sem novidades pra eles chegarem e mandarem uma foto assim com 99,99%. Mano, antes de vocês saberem a minha opinião sobre isso, peço que vocês se inscrevam no canal e deixem seu like. Hoje dia 3 aí tá saindo essa novidade super foda pra nós. Será que nós conseguimos bater 10.500 inscritos hoje? Falta 10 inscritos, mano. Se inscreva no canal se você não é inscrito, deixa o like também que ajuda muito o vídeo a subir no YouTube. E manda pra aquele seu amigo que também curte Gran Truck Simulator 2, tava querendo ver alguma novidade aí, pede pra ele se inscrever pra tá dando essa força pra nós, demorou? Galera, então minha opinião sobre essa demora e eles só chegarem postando uma foto de 99,99%, qual é? Galera, é o seguinte, eu sei bem como é que funciona o desenvolvimento de um jogo e tal. Então eles sumiram pra ter uma cabeça, ter um ar pra seguir as ideias dele, entendeu? Porque, tipo assim, eles estarem mostrando pro pessoal o que, que eles estavam fazendo foi motivo não de crítica, mas de muita gente falar: ah, faz isso, faz isso, faz isso, faz isso, faz isso, faz isso, faz isso. E não, mano, quando a pessoa começa a criar um jogo, geralmente, né, teoricamente, ela já tem ali mais ou menos o passo a passo que ela vai fazendo. Tipo, ah, primeiro eu vou fazer um caminhão, depois uma carreta, depois eu vou modelar as rodas pra colocar no carro, tá, entendeu? Tipo assim, como funciona? Funciona como uma receita de bolo, mano, mais ou menos criar um jogo. Então você faz, você monta a receita e vai seguindo os passo a passo. Aí você começa, aí ele, igual eles estavam começando a mostrar o jogo pra todo mundo pedindo uma coisa, pedindo uma coisa, pedindo uma coisa. Eu acho que foi isso que fizeram eles pararem um pouco de mostrar o que eles estavam fazendo e fazer o trabalho ali quietinho e desenvolvendo ali em off, sem mostrar nada pra ninguém, e só voltar quando o jogo já estivesse praticamente pronto, galera. Então, ponto positivo pra Pulsar Gamesoft. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like de vocês, se inscrevam no canal, que isso me ajuda muito. Demorou, tamo junto, é nóis, valeu, falou e fui!